maridos para a sala, porque essa matéria aqui é para eles também. Direto aqui da Mesoclínica com o Dr. Tadeu Martins, hoje vamos falar de andropausa. Doutor Tadeu, quantas vezes a mulher acha que o erro tá nela, de um marido não se sentir animado? Não se sentir animado, isso é muito frequente. Às vezes o marido jovem. Sim. Às vezes o marido jovem. Andropausa não dá só em depois de 50 anos, ou então depois de 70 anos. Andropausa às vezes acontece com 20 anos. Sério? Sim, pode acontecer andropausa com 20 anos. E por isso será que daí eles vão tentando trocar de companheira, porque acho que o problema está na companheira, daí testam outra e não tem condição? De causas variadas, muitas vezes causas desconhecidas. Mas eu tenho pacientes de 20 anos, 22 anos, que até tem uma boa ereção, que tem mas tem a libido baixa. Ou tem a libido e não tem a ereção, ou nenhum dos dois. Tem os dois, tem a libido, tem a ereção, mas não tem vontade de sair de casa, não tem vontade de estudar. O curso que ele está fazendo não estimula, não vai para frente, ele roda nas cadeiras porque ele fica dormindo de manhã. E isso pode ser proporcionado por um déficit hormonal de testosterona importante. Isto é também andropausa. Obviamente que a andropausa, aquela que se fala e que é característica, normalmente ocorre depois de 50 claro, anos. Claro, que é quando isso ocorre a menopausa na mulher. Exatamente, é mais ou menos na idade da menopausa. Primeiro eu não expliquei o que é a andropausa. A andropausa é a perda gradativa ou abrupta da testosterona, que é o principal hormônio, que é o hormônio sim, mais atuante. E na mulher a menopausa é invisível porque a menstruação para. De repente. Agora o homem, ele não sabe o que está acontecendo com ele. Tá acontecendo. E nem a companheira, às vezes até se sente culpada. Exato, não é? Exatamente. Então aquela, quais são os sintomas da andropausa dessa... aliás, os sintomas são os mesmos para idades diferentes. Sim. Mas os sintomas são perda da libido, isso é. Por quê? Porque ele perdeu a vontade de fazer outras coisas também. Sim. O paciente na andropausa, o homem na andropausa fica acomodado. Por isso que às vezes existe aquela expressão, né? Ai, tô ficando velho. Isso não existe, não é, doutor? Quando a pessoa tá com tudo em dia, não é? Não deveria existir. Se ele tiver uma vida regrada, com exercício, com boa alimentação, porque a alimentação influencia também. Claro. Na andropausa começar mais tarde ou mais cedo. O exercício influencia na andropausa começar também mais tarde ou mais cedo. Mas a característica principal é a falta de vontade para várias coisas. Ele não tem mais a mesma vontade para fazer... Sem ânimo. Para vestir uma roupa e caminhar no parque. Ele está sem ânimo. Eu vou ficar vendo uma TVzinha. Ele chega ali para os 60 anos, 65 anos, está lá o time dele, o Grêmio, o Inter, o Juventude. Nem vibra mais. Nem vibra mais tanto. Deixa de ir ao campo, não vou mais no campo. Fica essa acomodação é comum, é muito frequente na andropausa. Obviamente que acompanhado de déficit de libido, déficit de ereção e aquela falha que muitas vezes acontece no meio da relação, perde o foco. Tá? Claro que outras causas também podem produzir isso. Tá? Nós temos causas orgânicas para produzir claro. Isso. A obesidade antecipa a andropausa. Pacientes obesos ficam andropáusicos precocemente. Porque eles também ficam com... E isso acontece na andropausa, cai a testosterona e sobe o estrógeno. O estrógeno alto no homem é feminilizante. Não do ponto de vista de escolha sexual, sim, mas ele é feminilizante no aspecto físico. O homem fica com mamas. Sim. Aquele senhor que passeia na beira da praia com mamas, muitos escondem. Tá? Muitos jovens escondem. É devido a um processo que ocorre em que a testosterona, que pode até existir, não ser
Ele não era andropausa, era a testosterona, ao invés de ir para o resto do corpo, como testosterona, ela se transforma em estrógeno. Se chama aromatização, muito comum nos obesos. Então, menos pelos no corpo. Aliás, tem pacientes que chegam, que me relatam, doutor, eu nunca tive muito pelo. Claro que também tem uma coisa genética, mas eu nunca tive muito pelo. Agora, depois que eu comecei a fazer a minha reposição, os pelos... Pois é, e era nisso que eu queria focar com o senhor agora. A solução tem, não é? Que é a reposição hormonal, e ela coloca a pessoa no lugar, né? Coloca a pessoa no lugar, exatamente. Ela quanto tempo leva para... Ah, às vezes leva uma semana. Só? Eu achei que ele fosse me falar um mês. Às vezes leva uma semana. Mas coloca a pessoa no lugar. Exatamente. Muitas vezes, se eu entrevisto um paciente, ele traz o exame, ele está com baixo nível de testosterona, nós fazemos a reposição da testosterona e de outras coisas, vitaminas e minerais, que também são muito importantes nesse processo de envelhecimento, e o paciente me liga uma semana depois, está tudo legal, outros levam 6 meses. Cada um tem cada organismo tem a sua própria resposta. Agora, o foco da reposição está, do meu ponto de vista, porque nós temos dois tipos de hormônios, dois tipos de produção. Nós temos os hormônios isomoleculares, que são chamados pela indústria farmacêutica de hormônios base. Esse hormônio isomolecular é cópia idêntica do hormônio humano. Este se usa de forma transdérmica, associado a um gel, a nanopartículas que ficam embaixo da pele e vão fazendo liberação lenta por 24 horas, e no outro dia se repõe de novo, e no outro dia se repõe de novo, reposição diária, copiando a natureza. E existe a reposição tradicional, que é feita pela medicina mais ortodoxa, que são as injeções de testosterona. Sim. E que eu sempre digo, elas não são testosterona, elas são alguma coisa parecida. Por quê? Porque são produzidas a partir da testosterona base, e tem radicais enxertados, e ela passa a ter outro nome técnico. Agora, eu só uso testosterona base. Nós chamamos testosterona isomolecular. Que daí não tem nenhuma contraindicação. Por quê? Porque ela é uma cópia genética da testosterona humana. Por isso que a gente ama se informar aqui com o Dr. Tadeu Martins, porque o Dr. Tadeu faz um trabalho maravilhoso nesse sentido, nessa área, não é, Dr. Tadeu? E espero que sim. E devolve a alegria de viver para muita gente, não é? Então, se você se enquadrou em qualquer um desses sintomas, ou está enxergando qualquer um desses sintomas do seu companheiro, tem um dos sintomas que os nossos telespectadores devem procurar é o homem que começa a ficar chato. Normalmente a chatice faz parte. Vai ter fila aqui na frente. O Dr. Tadeu Martins atende aqui na Mesoclínica, que fica na Américo Vespúcio número 27, e semana que vem é claro que ele está aqui conosco.